Galera, mais um vídeo sobre a GT10, também aplicável a GT8, quem tem GT8 pode usar as mesmas complicações. Eu não me lembro se na GT8 tem o Plexi, o Marshall esculpido, desculpe. É, depois você dá uma olhada, mas as configurações gerais, elas valem também. Deixa eu só então falar aqui um pouquinho. O importante desse vídeo hoje é mais mostrar um pouquinho que é possível você conseguir uns sons bem naturais com a GT10, usando algumas configurações básicas que eu já falei, que eu sempre falo nos outros vídeos, que também o Alex Machado, Paulinho Filho, o Glenn Delaney também falam sobre a questão que é a equalização.
O próprio no canal da Boss, um vídeo tem de apresentação da GT10. Eu não me lembro quem faz o vídeo, esqueci o nome da pessoa. Ela fala também sobre as equalizações, apresenta as funções. E uma coisa que eu achei muito interessante, ela é bem radical na questão dos cortes do high cut. Ela fala em cortar em acima de 3. Eu também adotei, gostei bastante desse corte acima de 3. O Paulinho, o filho, o Alex Machado, eles fazem um corte às vezes de 6, de 8, um corte bem mais alto do que esse que eu faço. Eu gostei mais de fazer um corte mais radical. Eu acho que mesmo assim, eu acho que tem que cortar mesmo que para ficar um som bem próximo daquilo que é o de pedais analógicos. A GT8 nem tem tanto esse problema, mas esse problema mais eu acho que relativo à GT10, essa questão da equalização. Bom, uma coisa que é importante vocês entenderem, quando vamos entrar aqui na equalização. Deixa eu ver se tem alguma aqui. Que eu acho que é legal vocês entenderem algumas coisas. Flat, olha aqui. Quando você por exemplo, uma pedaleira, ela te entrega esse tipo de equalização aqui, toda ela em flat, e uma gama bem grande de um espectro bem grande, né? Vocês veem aqui, você tem você bem lá de essa uma faixa que é normalmente ocupada por contrabaixo. Aqui você tem uma faixa de pratos, faixa de teclado e a faixa da guitarra, né? Que fica mais ou menos nessa faixa aqui, ó. Então, quer dizer, por isso você tem um som grave, um som embolado, não definido, e você tem aqui nos agudos, você tem a questão do som de abelha. Então, o ideal é na hora que você for começar a trabalhar, mesmo que você não use as equalizações que eu estou mostrando, mas você pelo menos trabalhar alguma coisa que seja interessante, você fazer cortes low cut e high cut para poder ter um som mais equilibrado. Porque a pedaleira, como ela te entrega isso tudo de equalização de frequência, você tem que fazer um corte, isso é óbvio. É a faixa do teu instrumento que tem que estar aqui, que está numa região localizada bem menor do que essa aqui, e você tem que limpar o que está fora dessa região. Para você ter um timbre mais definido, não estou nem falando de timbre vem de mão, nada disso. É definição daquele timbre que você tem, que ele fique mais em evidência. Então, a equalização que normalmente eu uso. Uma das que eu uso, né? Cadê ela aqui? Eu tenho usado essa aqui. Essa equalização aqui que tem um corte aqui de 3. Mas eu vou até aproveitar, então vamos entrar aqui para a gente dar uma olhadinha na equalização que eu estou fazendo. Então olha aqui. Low cut 10, low gain para dar uma encorpada e mais 4 dB. Low mid F, a frequência 6,3, o Q dela é a largura da banda 16, menos 18. Aqui eu tenho o high mid F em 8 kHz, que não faz nem muita diferença para mim, que eu já faço corte, né, de 3. Aqui, ó, high cut. Esse aqui era muito mais. Isso aqui você pode utilizar até para outras frequências. Então, por exemplo, você está aqui em 0,3, você pode baixar essa frequência aqui para 2, ó, ou para 1, que ela vai aparecer lá. E aqui também, ó, só para vocês terem um exemplo, tem gente que fala para você fazer um corte aqui, ó, 500, eu acho exagerado. Vamos voltar lá para vocês darem uma olhadinha, para vocês entenderem. Olha aqui, ó. Não vou nem fazer isso, que é só para vocês entenderem como é que funciona, né, esses cortes. Bom, eu mostrei aqui a frequência que eu uso. Vamos aqui no amplificador. Uma coisa que vocês devem ter notado no vídeo é que muita gente fala que a distorção da Boss é digital, o drive é digital. Bom, vocês viram que eu só com o volume do pote da guitarra, eu consegui fazer a dinâmica de ter mais drive ou menos drive, fazer inclusive em partes arpejadas.
Então, as pessoas falam muito, sem nunca ter testado uma pedaleira, aí falar, cara, não tem dinâmica, não tem nada. Tem dinâmica e dá para ver que tem. Então vamos aqui, ó. As configurações que eu usei aqui para esse som que vocês ouviram, que foi gravado através da USB, tá? Não foi captação de amplificador, foi direto da USB. Nem usei reverb para dar nada disso. Foi só para vocês terem uma ideia da distorção mesmo. Então tenho aqui o MS Scoop com essas configurações. Só um tempinho para vocês verem, quem quiser copiar ou só para ver. 4 de 10, Dynamic 421. E uma coisa que eu aprendi com Paulinho Filho, Alex Machado. Entra aqui. Direct Level, eu uso em 7. Mas a posição do microfone aqui também, vocês podem mexer nela, que vocês vão ter algumas nuances de diferença aqui do timbre. Tá? Vamos voltar aqui para outro quadro de display, vamos lá para o início de novo. Aqui, ó, canal mode dual LR. Se vocês ouvirem no fone, vocês vão perceber isso. Vamos agora para o segundo canal. É um Marshall 1959 1 mais 2. Alguém. Level. Estou usando o level bem alto mesmo. Bass, middle. Não estou usando presence. Não estou o gain. Só não estou usando. Aqui eu usei o original com o Dynamics 57. Lá perto do display, vocês vão ver lá embaixo. Direct level igual a 3. Isso dá uma coisa mais natural. São alguns truques, né, que você usa para dar um som mais natural. Passei pela equalização. Ah, o delay que eu usei depois foi esse aqui. Vamos aqui, ó, só para vocês verem, foi um análogo. O interessante aqui que vocês usem aqui bastante, aqui até o display mode, que eles te oferecem várias coisas, tá vendo? Então aqui você tem quando nessa tela aqui você tem mais opções, tá? Análogo, delay time, feedback, high cut, high level, direct level. Tá? Usei um chorus, teve uma hora que eu usei um chorus também. Vamos aqui, ó, estéreo 1. Eu uso pelo BPM 37 para delay 5, low cut em flat, high cut em 8, mas como eu já estou usando outro high cut, se bem que ele entra depois, né? Bom, deixa eu ver mais uma coisa que tem aqui. Ah, vamos na cadeia de pedais, só para vocês verem. Ah, vamos primeiro na cadeia de pedais, que depois eu mostro isso. Eu uso os noise suppressor. Não tenho vergonha. Tem gente que usa, compra o outro, por que eu não posso também usar? Então tá aqui, olha. Vocês viram a cadeia toda aqui de pedais. Estou usando o NS2 depois do equalizador. O ideal é usar o NS2 antes do equalizador, tá? Antes do equalizador que eu mostrei. O chorus eu estou usando aqui antes do equalizador. Você pode usar depois, se é questão de gosto para esse som, estou usando assim, delay e reverb. Então, um som bem simples que você consegue. Peso, combinação, você consegue limpar com o mesmo som, você consegue ter um som mais clean para você fazer base e um som mais pesado, só com um pote. Esse foi o vídeo de hoje, a gente se encontra na próxima vez.